É aqui. Vamos, Heitor. Levanta ali. Sono. Passa a colinha. É. Isso vai, cara. Bonitão. Vamos colar? Eu só pensei nisso agora. Isso, agora é esse. Isso aqui, ó. Põe ali. Uma casinha. Vamos colar a porta da casinha? Agora o último, Heitor. A janela. Seu lindo, uma casa. Vamos bater na porta? Toc, toc, toc.